Fala galera, bom dia. Mais um dia na África, dia começando. Aqui é o nosso último dia em Swakopmund. Hoje a gente vai pegar um tour e partir para o Sossusvlei Desert, que é um dos pontos bem famosos aqui da Namíbia também, que tem uns vales lindíssimos lá, vocês vão curtir. Hoje, na verdade, a gente praticamente vai estar indo em direção ao deserto, então vai ter algumas paisagens legais e um pôr do sol bonito, mas o show mesmo vai ser amanhã. De toda forma, é uma segunda parte da viagem começando agora aqui pela Namíbia. Vamos curtir que vai ser legal. Vai dar saudade daqui, viu? Bastante. Então é isso aí. Vamos curtir. Falou! Acho que vão algumas pessoas com a gente também. Aqui no meio do deserto para ir no banheiro e fazer um lanche. Olha o banheiro. Aqui, nesse ponto aqui, é o exato ponto que passa o Trópico de Capricórnio. E aí? Meu signo, né? É. Tirar as fotinhas. Estamos chegando. Isso aí. Chegamos aqui no camp. É um camp que fica no começo do parque, né? Que dá a estrutura para amanhã a gente poder chegar lá no Sossusvlei Valley, que é o ponto turístico principal aqui. Vamos ver como é que é o camp por dentro agora. Com o Donaldas aqui e o Aspira ficou com só pra ele. Uma chalezinho, show de bola, Desert Camp no meio do nada, no meio do Naukluft Park. E aí aqui, claro que a gente vai separar essas camas, né? Óbvio. Porra, mano! Ó, rapaz, é muito melhor do que eu esperava. A pia aqui. Então, chuveiro aqui, banheirinho. Cara, muito legal. Show de bola. Isso aí. E com uma vista para a savana africana no meio da Namíbia. Isso aí. Massa demais. Agora a gente vai trocar de roupa aqui e preparar para pegar uma piscininha ali e ver esse pôr do sol lindo aqui.
E amanhã vai ser louco. Amanhã a gente vai num dos lugares mais legais e fantásticos desse mundo, o Sossus Valley Desert, e a gente vai ver o Dead Valley, Vale da Morte. Ha! Depois desse mergulhinho aqui na piscina, o sol tá se pondo ali. E aí a gente vai jantar. O nosso guia tá fazendo a comida ali. E aí amanhã, bem cedinho, antes do sol nascer, a gente vai pro Dead Valley. Muito bom, hein, cara? Fala, galera! Bom dia! Mais um dia aqui na África. Hoje, nosso segundo dia aqui no Sossus Valley. Ontem, basicamente, a gente só fez o caminho de Swakop Mundo pra cá. E hoje vai ter muita aventura. Hoje a gente vai no Vale da Morte e vamos subir uma das maiores dunas de todo o deserto, na verdade a maior duna dos desertos namibianos, a Big Daddy. Vamos curtir aí? Partiu! Estou conversando com o guia. O plano é o seguinte: a gente vai chegar perto do Vale da Morte e a programação. E lá tem essa que é uma das maiores dunas, a maior duna dessa região, que chama Big Daddy. E aí o plano é a gente subir a Big Daddy, leva uma hora e meia mais ou menos de escalada, e aí a gente vai descer dentro do Vale da Morte, que é onde é um dos pontos turísticos mais famosos aqui da África, inclusive. Falou, vamos curtir. Isso aí, daqui a gente pega, sobe nesse 4x4 para chegar perto da duna para começar a escalada. Vai começar a subida, vai ser uma hora e meia para subir, 2 minutos para descer, e lá dentro tem o famoso Dead Valley, que eu chamei de Vale da Morte, mas a tradução literal na verdade seria Vale Morto, porque tem várias árvores mortas há várias décadas, mas que a estrutura da árvore ficou lá. Então vai ser bem bonito, vamos lá curtir aí. Eu acho que eu já tô morrendo, mas a gente já consegue ver Vale Morto ali. Ah.
Cara, que paisagem sensacional, muito bonito. E esse é o famoso Vale Morto. A gente ainda vai continuar subindo. A gente já deve ter subido mais ou menos um quarto, um terço. E até lá no topo. Calma. Isso aí. Agora a gente já tá mais ou menos na metade. E agora que vai subir, começar a subida mais íngreme. Olha que lindo lá pra trás. Sensacional. Sensacional. Que vista, hein? Vista espetacular. Lá o de cima. Donaldo lá na frente. É, o Donaldo tá bem aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Muito show. Vista lá de cima. Deve ser melhor ainda. Partiu. Parte muito difícil, a gente teve que escalar quase que agachado, muito difícil mesmo. A gente está quase chegando, mas o problema é que a gente está com pouquíssimo tempo. O guia deu só uma hora e meia para a gente subir e a gente tem talvez menos de meia hora, mas vamos tentar. Tá quase. Olha que lindo. Quase chegando, falta só alguns metros, morto de cansado, mas olha que vista incrível. Eu corrigi falando que era o Vale Morto, mas tá mais pra Vale da Morte mesmo. Olha, Sous-Villet Desert. Terminar de chegar. Hello guys, congrats! Yeah! Isso aí, agora dá uma descansadinha aqui em cima da maior duna do Sous-Villet Desert. Isso aí. Agora dar uma descansadinha aqui, sentar um pouquinho, tá começando a ventar bastante. E aí a gente vai descer lá pro Vale Morto. Vale da Morte. Ah. Pra subir foi foda, mas pra descer. Muito louco.
Que maluco, que louco isso aqui. A gente deu muita sorte, porque na verdade nublou e fez uma sombra, porque realmente se o sol tivesse forte, talvez eu não tivesse conseguido chegar lá no topo da Big Daddy. É muito alto, bem cansativo, uma hora e meia subindo, bem cansativo mesmo. Mas vale a pena, vocês viram a vista lá de cima. E agora só pode sair. Sensacional. Cheguei aqui na parte das árvores mortas. Uau! Tá bem seco mesmo. E é por essas árvores que esse lugar se tornou tão famoso. É, e por causa delas também que tem esse nome de Vale Morto. Incrível, né? Sensacional. Isso aí. Mais um cantinho desse mundo lindo nosso conquistado. Ha! Agora em 15 minutos a gente vai almoçar, o guia vai fazer a almoção ali, e aí depois a gente vai descansar um pouquinho, pegar uma piscina, e às 4 horas da tarde a gente vai para uns cânions bem famosos aqui perto também. Então, continuar, o passeio hoje tá legal demais. Falou! Aí, almoçados, descansados, banhados, partir para a segunda parte do dia de hoje, visitar uns cânions que fica aqui perto. Vai ser um passeio rápido, mas deve ser bonito também. Partiu! So, this is our new friend, yeah. Lars from Germany. Say hi to Brazil, Lars. Hi to Brazil. And that's Laura. Hi. Hi. Hello. Hello, hello everybody. Hi. Yeah, that's it. So let's see the canyon. We'll be right back.
galera. O dia hoje finalizado com esse pôr do sol que já já vai estar muito lindo. E dia legal hoje. Amanhã vai ser nosso último dia aqui na África. É, nós vamos pegar a estrada bem cedo, 6 horas da manhã. E aí seguir rumo a Windhoek, que é a capital da Namíbia. Aí eu vou tentar mostrar um pouquinho da cidade lá. E depois de amanhã, bem cedinho, de madrugada na verdade, a gente tá rumando de volta pro Brasil. Então, últimos momentos na África, últimos momentos na Namíbia. Terminar esse finalzinho de dia que foi belíssimo na piscina aqui, vendo esse pôr do sol que vai ser lindo já já. Então, isso aí. Windhoek, amanhã, pra finalizar, fechar com grande estilo. Então, cheers, bye bye. Word I know. Which one? Obrigado. Ah, that's it. Come on, hit here. Yeah. But I was always wondering, when is it obrigado or when is it obrigada? I know that. Oh, she knows. Saying it to a woman or a man. Yeah, that's it. It's depending on who yeah. you address to. Yeah. Yeah. No. Man. No. Who's saying? Yeah. Oh, thank God, because that was obrigado. Aha. Yeah. So men so say obrigado. Obrigado. Yeah, that's Aha. it. And women with I a. thought it was more difficult. No. Ah, I thought it's who you are addressing. No, no. Obrigado. I thought I knew. My parents, they go to Portugal every year. Really? And you still don't know. And I still don't know. I've been there like 11 times as well, but I can speak. And now you know why the people always laugh at you when you said obrigado. Fala aí, Donaldo. Cansou a subida pro Dead Mountain? Não, que isso? Tudo tranquilo. Tudo tranquilo. Olha que a gente ainda tá na piscina. E olha só o tanto de animal que tem. Tem um Onyx bem aqui andando pra entrar atrás do bush. E tem um chacal passando aqui atrás. Eu não sei se vai dar pra ver, porque já tá escuro. Mas, Donaldo, dá um zoom aí, filma aí pra tentar mostrar na edição. No chacal e no Oryx. Caralho, sensacional, já passou vários animais aqui perto da gente. Muito legal. Esse é um banho de piscina interessante. Quando você toma um banho de piscina no meio do deserto da Namíbia, vendo um Oryx e um chacal. Uma espécie de suricato africano na Namíbia. Olha só, a gente parou aqui na Solitaire, uma cidadezinha no meio do nada, no deserto namibiano.
E olha o que, que eu achei. Um suricato africano. Se é que é um suricato. Hi fellow, come here. I wanna be your friend, come on. I think you're scared. He's a bit of prey. Yeah. Come on, here, I have a cookie for you. Bye, okay. Vamos voltar pro ônibus. Look. Tem um chacal. Oh meu Deus. Tem dois chacais. Olha ali. Tem dois chacais bem na minha frente, atravessando a rua. Não sei se vai dar pra ver no vídeo. Ó, ele tá bem ali. Ó, tem outro lá no fundo. Caracas, meu Deus! Isso aqui. This is Africa!